2, 3, go! Fala, rapaziada, Godinho aqui na vara aquele pique. Estamos felizão, tá ligado? Aniversário. Chegando aqui na casa do Claudinho aqui, que ele ia desenrolar lá com o Barba lá pra nós fazer a casa, a nova casa dele lá, tá ligado? Vou estar aqui. A bikezinha aquele pique. Entra aí, ver se tem um espelho aí, eu mostro pra vocês aí como é que tô hoje, tá ligado? Ô Claudinho! Vai! Vamos entrar aqui, rapaz. Tá onde? Daquele jeito, né? Ladrão, aí. Tô bonito, Gordinho. Tá, pô. E aí, conseguiu desenrolar lá com ele lá? Ah, mano, tudo nosso, tio. Ele falou que o velho foi viajar aí com o sócio dele lá. Ih, maravilha. Falou que tá em Dubai, sei lá, alguma coisa assim, tá ligado? Tá bonitão, hein, cara? Pô, daquele jeito, mano. E tá bem arrumadinho esse cordão chapeado aí, mano. Tá soltando tinta, hein, tio. Ah, pô, ladrão. Que isso, cara. Deixa eu ver aqui como é que fiquei aqui, mano. Tá bonito lá, vai lá. É, aquele pique. Cara, mano, tá saindo a mesma cor aqui do cordão, velho. Eu tô que falando, isso? Cara, tá parecendo o Hulk aí, com pescoço verde, caralho. Caralho, mano, tá fogo, tá fogo. Porra, tem que manter o chapeado no estilo, ó, viu, meu? Passo pasta de dente, caralho, não solta nada, tá ligado? ladrão. A gente não tem condição de comprar um cordão de verdade, né, tio? Né? Aí, guarda tua bike ali dentro, mano. Não, o nego mete a mão aí, velho. Não pode crer, mano. Aí, tem uma surpresinha pra tu, hein, mano. Combinei uma parada com o Borba aí, ó. Vamos ali comigo. Ei, mano, bora lá. Ó, pega aí a Pop 100 aí. Peguei até a moto emprestada com o meu chefe aqui. Aham. Ah, esse back na Pop 100 do Claudinho, rapaziada. Ei, Claudinho, coisa boa? Ah, tu vai gostar. 18 anos, né, tio? É. Eita. Vem, gordinho segue. Ih, eu acho que eu sei o que é, hein? Tu vai curtir, pai. Rola no bequinho da alegria. Eita. Caralho, essa Hornet chavete. Top, né, mano? Nossa, mano. O dia não chega lá. Que isso, mano? Caraca, ó, monstra, velho. Tá pesando, hein? Olha. Chega aí. Agora tu pode entrar, né, mano? Diz... Agora... Caralho, isso. Tô esperando vocês aqui, pô. Tô só de bermuda, tá ligado? Entra lá, dá um papo lá nas minas lá, mano. Ah, é surpresa, ô, viado. Cara. Estragou a surpresa, pô. Oh, que isso? Chega aí, gordinho. Chega aí. De 18 anos, agora pode entrar. Struggling pain, struggling pain. Ah, tá lutado, hein? Ó, ela aí. E aí, princesa? Olá! Tudo bem? Tudo gostoso. Não, mas é que lá. Delícia. Vem cá, cadê aquelas suas amiguinhas aí? A gente combinou aquela parada. Tá tudo lá dançando, já tá liberado. Não, pode trazer elas então pra gente ir lá pra festinha. É. Vamos brincar, vem. Pra chamar. Tá bom. É, Claudinho, tá bom, hein? Aquele pique, né, mano? Até me animou aí, aqui, velho. Eita! Aí, foi mal, beleza. Tem porra, a menina, né? Tá andando pelado, cara. Pô, mano, apesar que, né, ia ser coisa rápida. Não, cara. Ih, a parada tá tudo certo lá a casa, né? Tá liberado, hein? As meninas já estão vindo. Opa, aí sim. Mas então, hein? Nossa, então, vamos lá, meninas, vamos quer lá? Brincar? Vamos. Aí, tá maluco. Vai perder esse cabresto aí, tio. Qual é a Borba? Tá colocando essa moto aí, tio? Eu quero ir na roxa. Velho, né, mano? No patrão, pô. É. E bora? Mano, aquele pique, hein, mano. E aí, quem vai puxar o bonde? É o Borba? Bora. Eba. Bora. Cuidado, gato. Rapaziada, é hoje.
Nossa, essa nave é sua, Gabriel? É minha. Posso segurar nessa cinturinha? Bota a mãe na. Ai. Foi novinha. Segurei. Ai. Ele esquerda aí, ó. Nossa, rapaz. Chamaram o grau no quebra-mola. Eita. Bebê, você já tá armado, hein? É. Empalando gatinho. Rapaz, esse bom mora aí, bem, mano. Garoto. Abre aí, porta. Abre aí. Ih, tá travado de portão. Empurra aí, mano. Da próxima mais, pô. Vai, abre aí, porta. Abre. Abre aí, pô. Rapaz. Nossa senhora, hein? Tá morando bem, Borba. É? Ah, você tá ligado. Arrumou, né, um coroa pra te bancar, né, viado? Tá ah, ladrão. Ei, tá te pegando coroa? Tá te pegando, né? Tá me tirando. Olha só, mano. Nossa, aí, vem cá, qual carro deles aqui que tem som pra gente já botar uma musiquinha aqui pra torar? Ah, mano, o Fusca. Acho que o Fusca tem, pô. Pô, abre então aí, ó. Deixa eu ver aqui. Mas tem que tirar aquele botão, hein, tio. Nossa, mano. Tô feliz hoje. Nossa, mano. Caraca, mãe. Bota aí. Botou o que pra tocar aí? Bota aí, escolhe aí a música aí, pô. Escolhe. Bota um funkão aí pra chicocota rebolar. É, tem que ser um funk mesmo. Ladrão. Aí, onde é que eu posso trocar de roupa, bota? Aqui, ó. Vamos evitar ele entrar na casa lá pra não fazer bagunça, beleza? E aí, o vai. Vem cá, bebê, não corre não. Ai, já acende a churrasqueira aí. Peraí, peraí. Ô, Boba. Fala aí. Tem um carro disponível aí, não? Pô, mano, a Maroc ali. Se garante na Maroc. Maroc, mano. Vai ter que ir na Maroc, mano. Vai lá. A suspensão por lá, tio. Ai, vou trocar de roupa. Se afasta aí, hein, pra não ver a cobra, hein, tio. Chega aí, Nave. E aí, rapaziada. Para de filmar aqui, né? Daqui a pouco nós volta aí. Tá vai, pista. Vai. Tá gravando. Ah, o problema dele tá torto. Nossa, mano. Ele é aniversário da minha vida, na moral. Tá bichando, tá gravando, novinha. Ai. Ah, ladrão. Agora, hein, mano. Vai, novinha, vai. Isso. Sabe nadar, novinha, sabe? Ei, novinha, hein? Sabe nadar? Que isso, ladrão. Ei, vai, Claudinho! Nossa, Boba, você é Claudinho! Você é irmão, ó! Ah, ladrão! Que tio! Eita, porra! Vai sujar a água, hein? Vai sujar, hein? Ele tem que pensar mais vezes, hein? Ah, ladrão! Eita, porra! Aí foi, hein? Ah. Que isso, hein, mano? Nossa senhora! Ai! Ai, na moral, quer namorar comigo não, novinha? Que isso? Ai, amorzinho. Que gostoso. Ai, não tô ciumento não, bebê. Que isso, mano. Vou botar minha saia. Ah, vou até dar uma nadada. É o play também, velho. Ai, gordinho, campeonato de barrigada, hein? Peraí, velho. Sai daí. Vai lá. Eita. Eu que não pulo nessa água, vai engravidar aí, hein? Que isso, a água aí tá fina, ladrão. Eu não. Eu quero ver daqui de cima, da lá. Essa daí aguentou firme a giramba do negão. Ai, cara. Coitado. Cuidado com a gordinha, ele tá aqui de cima, hein, mano. Vai cair, doido. Vai lá, vou aí. Aí, ô Baba, cadê? Aê, vou pular, hein? É. Vai ter que dar gerando esse carro aí. Ixi, mano, vou levar lá pro primo, pô. É tu, velho. Aqui em cima. Tá no alto da casa. Não, vai cair. Vamos. Caramba, vai dar merda. Ai. Nossa, morreu. Ô, velho. Quase. Tá bem, velho. Daquele pique. Aí, na moral, qual é, Bob? Deixa eu dar um rolê nessa hornete aí, tio. É mesmo? Bora lá, velho. Tá. Cuidado, mano, cuidado. Porra, vamos, bora lá, gordinho, vamos dar um rolê. Bora. Chega aí, novinha, vamos lá dar uma voltinha de moto.
Bora, nave. Cadê ela? Eu vou lá na tua, eu. Pega, pega 1200 aí. Me espera aí, ó. Tá bem, nave. Fala que eu vou dar outra aqui. Vai lá. Opa, tá. Aí, vamos ver se essa moto aqui dá grau. Bora. E aí, novinha? Essa aqui, será que dá? Essa daí é mais pesada, hein? Nem sobe. Caraca, esse bairro é muito da hora, hein, doido? Ô, onde a gente chega aí nesse aqui, mano? Tá chave, hein, mano? Que raio. Que muito bom, nossa. Que isso, hein, gordinha? Apaixonou aí, hein? Olha o grau. Ih, vai casar, gordinho. Agora tô feito, hein? Ah, ladrão. Gostou da minha menina, gordinho? Rapaz, é claro. Rosinha, a gente vai ter que voltar ali no... Eita. Eita, pô. Cuidado aí, gordinho. Quebrou na hora. Aí, mano, não é por nada não, mas eu vou botar ele na maroca, hein? Que isso, coitinho? Ei, derrubaram a moto aqui, velho. Pula, rapaz, gato! Vou pular, hein? Vou dar casa. Naquele... Vamos lá, hein? Eita! Morreu. Ah, porra. Tô aí, Osmar, hein? Borba, vou não pular ali no banheiro, já. Aí, eu vou ali no carro ali. Vamos, bebê. É, Bobo. Tem que tá bom, hein? Eita! Rapaz, foi a melhor coisa que a gente já fez, hein, mano? Você tá maluco, mano. Tá. Foi melhor do que aquele dia lá que a gente deu fuga no tático, mano. Né, mano? Nossa. Ah, rapaz, ué! Ai, bebê. Que é isso aqui? Corre, velho. Que pouca vergonha isso aqui, Bobo? Corre! Vai todo mundo da minha casa aqui, rapaz. Ei! Não, não, ei! Não, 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 não. Bora, rapaz. Ai, meu Deus. Tá bom, velho. Eita. Sai. Ai. Ai. Não, não, não. Sai, velho. Olha. Me ajuda na mudança. Sai, velho. Não. Vai. Sai, bom. Tá, Borba. Tu vai apanhar. É, rapaziada, deu ruim. Caramba, Borba tá apanhando. Meu pai meteu o pé. Esse rapaziada dele falou que o vídeo vai ficando por aqui. Caso tenha gostado, deixa aquele like, se inscreve aí no canal e ativa o sininho. Então é isso aí, fui!